Fala galera, vim trazer uma dica aqui sobre ancoragem basal. Aqui tem uma ancoragem basal simples, uma borboleta aqui em cima, dando somente uma volta ao redor do tronco e um laje de guia Yosemite. Sempre lembrando aqui de trazer o nó nesse sentido, para quando você colocar tensão no sistema, ele realmente está fechando o nó. E a dica aqui é o seguinte: quando você for fazer um desvio lá em cima, às vezes colocar seu peso no galho, fazer uma progressão, você pode acabar dando folga nessa ancoragem, nessa corda aqui da ancoragem basal. E aqui ó, ela pode acabar afrouxando o nó. Você pode claramente fazer a ancoragem basal dando duas voltas ao redor do tronco, ou você também pode pegar e fazer da seguinte forma: você deixa o chicote aqui um pouquinho mais longo, então você pega a corda que está subindo e você faz um pescador duplo nela, com esse pequeno chicote. Fez o pescador duplo aqui, aperta bem ele, então você empurra ele contra o nó. Dessa forma aqui, você sempre vai garantir tensão aqui na ancoragem. Mesmo se você afrouxar a corda aqui, ó, o nó sempre vai se manter posicionado. E essa aqui é a dica de ancoragem basal.